Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que sim. Bom, se você não é inscrito no canal, por favor, considera se inscrever, beleza? É só apertar o botãozinho de se inscrever aqui embaixo para continuar acompanhando essa loucura de Auto Super. E hoje, mais uma vez, mais uma loucura. A gente teve que aproveitar essa oportunidade para trollar quem? Para trollar o Gui, tá? O Gui, para não conhece, é o nosso editor aqui que faz esses vídeos muito bonitos para vocês. A gente faz a parte fácil, que é gravar. A arte realmente fica por conta desses dois editores que nós temos, o Gui e o Arthur. Então, como a gente está conseguindo agora fazer um pouquinho de benfeitorias nos carros da própria galera da Auto Super, hoje o Felizardo vai ser o Gui, tá bom? Ele já ganhou uma ponteira aqui da Marinwald no carro dele. Tá aqui, cara. Desculpa a zona, mas tá aqui, ó. Ele já ganhou essa ponteira muito, muito, muito bonita da Marinwald, que ficou, meu, um look, um visual bem bacana. Só que não dá para continuar com essas rodas originais aqui, pneu originais e altura original, tá? Então o que a gente fez? A gente bateu um fio lá no pessoal da Pneu Free, mandaram umas rodinhas. Eu queria 17, todo mundo bateu o pé que o ideal seria 15 para não perder conforto e tudo mais. E também chegaram umas molas esportivas. Vamos montar isso hoje para ele. Ele foi até a Arme lá para lá pegar umas rodas pro Felipe. A gente inventou alguma coisa para ele fazer. Vamos ver o que ele vai achar quando ele chegar, tá? Vamos surpreender o Gui. Então bora, vamos começar a trabalhar. Bom galera, aproveitando aqui, ó, hoje o Gui vai ser o primeiro altos funcionário, alto, super alto escalão aqui que vai dar rolê de action. Dá um rolê de action, vamos ver se. Bom, ele vai. Levanta a terra mesmo, igual o Lucas falou que. Ele vai lá pra Lapa, lá pra puta que eu pariu, não, brincadeira. Ó, só o pi aí que eu vou ter que cortar. Ele vai lá pra Lapa, lá na Arme, que as rodas da S3 estão lá, ele vai buscar e talvez vai trazer as rodas que a gente tinha comprado pra pôr no carro dele, que tá lá na casa do ACF, né? Isso se aí. Der tempo. Então, ele tá levando uma câmerazinha. Gui, vamos gravar alguma coisinha aí, ver se você vai curtir o carro, beleza? Beleza, diesel, vamos gravar. É nóis, pá, falou. Falou. É nóis. Bom, temos que agilizar, correr aqui, levantar o carro logo, já sacar essas rodas aqui pra começar a mexer na suspensão antes do Gui voltar. Lembrando que, meu, é 40 minutos pra ele ir pra Arme e 40 pra voltar. Então, não tem jeito. Bom, vamos ver, vai. Eu já falei pra galera, que a minha briga é por 17, mas foi uma treta aqui na Auto Super entre 17 e 15. 15 cara, ganhou. A gente quer um negócio acessível pra galera. 17 já custa um pouquinho mais. Vamos fazer, ó, molinha e-back, cara. Custa menos de $1.000. Menos de $1.000. As rodinhas. Ah, ué, bonita as rodinhas. É que você queria botar no seu Civic. É, as rodas que eu queria 16 pro meu carro, que não existe. Que roda que é essa? É a réplica da Slipstream, essa daqui é da Rodeira, a Pneu Free vende lá. Essas são rodas. Elas novas, é a leva nova. É a leva nova. Elas pesam menos de 6 quilos, galera. Essas rodinhas, elas são muito leves. Muito, muito, muito. Nossa, olha o peso aqui, velho. É muito leve, velho. Não é mentira. Nos M2? Nos M2, ó. Já veio, ó. Anel centralizador, balanceado, lindo, maravilhoso, já era. Velho, sério, galera, se liga. Pô, é que não dá pra ver. A gente falou uma balança, velho. Precisamos, dá pra pesar isso aí. Ó. Mas é de boa, né? Dá pra brincar, né? Vai, Arthur! Nossa, eu assustei. E cadê o outro? Cadê o outro negócio? Todo o negócio. Aqui, isso. Isso. E as molas, como é que fala? A-back. A-back. A gente tá no Brasil. A-back, sei lá. Pô, logo, é a Pro Kit? É a Pro Kit, irado. Lá. As molinhas, pra tomar aquele tombinho que todo carro precisa. Sim, o Up, a gente já fez um teste de roda aí, ele fica alto pra caramba quando troca as rodas, então já precisa tomar um tombinho rápido. O treco tá feliz, velho. Isso muda o carro. Não, roda e altura. A hora que ele chegar aqui é outro carro. Galera, só pra lembrar, na real, ó, muito obrigado Pneu Free pelas muito rodas pro carro do Gui. Eles sabiam que tava precisando, a gente já fez carro do Arthur, carro do Tomil, agora vamos mexer alguma coisa no carro todas, do Gui. Todas as rodas que você vem aqui são todas Pneu Free. É isso aí. E tem cupom de desconto Auto Super, tá? 2% de desconto, já dá um descontinho razoável lá. Sabe que a margem não é muito grande para pneu e roda, mas, meu, muito legal. E eu queria te dar os parabéns, que você não foi egoísta aqui e pegou a roda que você gosta pro Gui. Então, exatamente. Legal, parabéns, velho. Show, bora montar, vai. Quero fazer uma pergunta para vocês, para a galera que já conhece um pouco de Up, talvez para o clube do Up. Quais mudanças estéticas mais a gente poderia fazer no carro? A gente ficou numa discussão grande aqui, se a gente pintaria essa peça aqui, que é inteira essa parte aqui.
da frente de preto brilhante. Eu já vi algumas coisas no Instagram, achei legal e tal. O que vocês acham, cara? A gente pinta isso aqui de preto? Ou quais outras coisas visuais a gente pode fazer no carro do Gui, tá? Isso daqui, não se preocupa que a gente vai mudar, beleza? Escreve aí nos comentários, vamos ver as ideias da galera. Aí, ó. Ó. Ah, na frente tem um drop, hein? Bem legal. Show! Bom, galera, seguinte, enquanto eu e o Tomil já demontou um grau aqui na suspensão traseira, tá pronta. O Ricardo e o Tomil também estão tomando parte da frente do carro. Eu vou ter um pouco mais de paciência com o Ricardo. Vou perguntar se ele precisa de ajuda. Mas é isso, tá? Já volto. Brincadeira, a parte da frente é muito mais difícil, tá? Porque se fosse suspensão independente up, aí seria igual para igual, né? Traseira é sempre mais fácil. Traseira, porque é eixo rígido. Não, é mais fácil, sempre mais fácil. Sempre? É. Mesmo outro tipo de suspensão. Essa é aquela Droga. Mac Pearson que falam é. Lá, e aquela é outro tipo. Tá, beleza. Entenderam? É isso aí, beleza, bora. Quem sabe faz o da frente, quem não sabe faz o de trás. Muito bem. E quem sabe, não sabe, mas beleza, tamo junto, bora. O que foi? O Gui chegou lá agora, o Brunão me mandou. Aí se liga, chega aí. Aí eu, chegou aqui agora, beleza, cozinha ele por uns 20 minutos, tadinho, eu gosto dele, me sinto enganando ele. O monge da roda, velho. Por que você tá nessa? Mas beleza. O que foi? Vou mandar pro Bruno. Ah, ele quer ver a roda? Bom, beleza. Vamos lá. Não, vai ficar bonito. Só que assim, a gente tava numa dúvida também. Com ou sem center cap, né? O que você. Todo mundo tá falando pra botar sem, né? Center cap é isso aqui, tá, galera? Que vem na roda, ó. Isso aqui é o center cap. A galera quer deixar assim, quer deixar assim, ó. Ai, caramba, peraí que minha mão não entra. Pô, não entra minha mão aqui. Mas, enfim, sem center cap é sem esse negócio. Galera, montada aqui a suspensão, já de volta no lugar, aqui as molas Eibar no lugar, tudo bonitinho, só falta elas, né? Quer fazer a presa? Vai lá, mano. Vamos lá, só falta essa coisa linda aqui agora. É leve demais, velho. É leve, né, cara? Impressionante. Cadê os parafusos, Tomis? Estão ali, ó, pintados ali no chão. Ela é multifuro, tá? Ela é 4x100 4x108. Ah, é? Ah, galera, pra quem não sabe, o link das rodas e os pneus estão aqui na descrição do vídeo, tá? Quantos cavalos a mais com essas rodas? Cara, cavalos a mais não vou dar, mas vou te falar que o carro vai andar mais, cara, porque ele é mais leve, né? Tô preocupado, agora eu vou tentar andar mais com esse. Ah, isso vai com certeza, velho. Ainda mais a fase 2, que eu quero ver. Eu não conheço sobre ups, tá, galera? Preciso da ajuda de vocês de verdade lá nos comentários, falando o que a gente pode fazer em relação a visual e em relação a performance. Quem conhecer de up, por favor, dá a letra aí. Quem é o cara que trabalha bem, quais são as peças, manda ver, tá? Por favor. Bom, galera, essa é a hora da verdade. Vamos ver como vai ficar aqui. Gordo, sai daí. Gordo, sai daí. Você tem a sua camiseta, fera? Eu fui pegar a tampinha e vou tinta. Que nojo. Aí o aditivo couve orgânico. Aí a gente passou off. Adicionou ela. Sai, moleque. Que nojo. Sai, caralho. Aí já para de descer. Que jipe! Tem que andar agora. Tem que andar.
bonito ficou, lógico que melhorou muito o carro. Só tem que andar, é, bem mais bonito. Imagina, oh, sério, imagina se essas rodas fossem 17, velho. Imagina se fosse 17, que louco ia ficar. Não, com as 15 é race. Com as 15 é race, não tem o que falar. A traseira desceu. Show. Bom, beleza. Galera, é o seguinte. Vamos rodar com o carro agora um pouquinho. Todo mundo sabe, né? O carro dá uma sentada, tá? Tá tudo novinho. Vai baixar, com certeza vai baixar mais um pouquinho. Daí a gente já lava o carro e vamos organizar aqui o pátio inteiro pra surpreender o Gui quando ele chegar. E a gente espera que ele goste bastante do presente, tá? Porque uma boa, eu sei que isso daqui é o sonho. Digo, não, talvez não essa roda, não esse setup, mas isso aqui é o sonho de qualquer um que gosta de carro, cara. Todo mundo que gosta de carro sonha em ter uma roda legal e uma suspensão bacana no carro, beleza? Muda o carro. Vamos lá, bora. Bom, galera, já descemos o up ali, pra gente dar uma lavada ali rapidinho, tá sujo o carro. Então, o Digão vai ajudar a gente aqui, aproveitar que ele tá dando um talento no Civic. A gente pediu pra ele dar uma pausa ali, rapidinho, já tá aqui. Aí, ó. Beleza? Então tá aí, vamos lá. O Gui acabou de chegar, dá pra ver ali, ó. É um abraço. Pô, oh, para, tu me... Vou bater você. Nossa, ele é, bicho, é muito braço. Nossa, engraçado. Ele é muito braço. Tá bom, tá bom. Ah, dá um beijinho, né? Sabia que o pescoço é um dos músculos mais fortes do ser humano. É mesmo. Foda-se. Pô, esse carro é muito legal, velho, sério. Ó, ó. Nossa, que moleque prego, velho. Ele é muito braço. Ele é muito bração. Não. Não tá dando pra ver nada. Por incrível que pareça, tem, cara. Mas não dá pra ver nada, cara. Desculpa, vocês estão perdendo a cena do Guilherme braceando muito forte. Não, vai lá fora com a câmera, sabe? É verdade, boa. É verdade. Pera aí, não, calma aí, cara. Deixa eu filmar pro vlog aqui, cara. Vai lá, Gui, sem pressão, cara. Pô, lavaram o carro, velho, sacanagem. Pode fechar o portão, tá meio difícil. Tá bom. Super braço, hein? Ô, galera, vem ajudar a pegar a roda. Parabéns, Gui. Vem um pouco mais pra trás. Vem um pouquinho mais pra trás, só pra ver sair depois. Fecha o portão? Pera aí, vamos tirar as rodas ali. Vem. Olha as coisas que a gente inventou pra ele ter que pegar lá, só pra gente gastar tempo. Ele foi até a casa do seu Zé também. Pegou o carrinho do March. Ó, aí sim. Só que não tá à toa aqui, hein? Saibam. Cada um pega uma roda aí. E aí, ô Bubão, curtiu? Hã? Pra caramba, mano. Eu nunca tinha pegado, mano. Caminhonete. Assim. Já andou de turbo diesel? Já tinha andado turbo diesel ou não? Não, nem de caminhonete, velho. Pega lá uma rodola, vai. Aproveita que você não fez nada, vai. Ô, será que o portão fecha? Fecha, acho que fecha. Ah, não fiz nada. Só atravessei a cidade 4 horas no trânsito. Pô, mas você andou de sonho zero, velho. Andou de... Pelo menos você pegou o Camaro do Marte, velho. É. Vai ter um carro equipado agora na altura. Você tem o controle aí? Então, fecha, será que vai pegar? Acho que não vai pegar, não. Pega não. Pega não, ele vem pra cá. Vamos fazer o teste, vai, fecha aí. Tranca o carro também, né? Pô, desculpa, foi desculpa, foi mal. Fecha aí, vamos ver se fecha, vai. Tranca o carro, vai. Passou. Fecha o outro ali. Vamos aí. Ah, esqueci a câmera. Curtiu mesmo? Tá legal, eu gostei do carro.
Você viu? Você viu os stories? Lá. Eu não vi, não vi, depois eu vejo. Ele foi pegar a câmera e esqueceu, calma aí. Você tinha que filmar você entrando com ele, não filmei. Putz. Ah, agora esquece, deixa ele. Olha a galera. Beleza, vamos lá. Curtiu? Hã? Ainda bem que sou eu que vou editar, então eu posso falar a palavra. Nossa, velho. Olha só. Ah, agora sim, né, velho? Hã? Agora sim. Não, abaixou? Abaixou um pouco. Baixou, lógico que baixou. Tá com a Zeba Pro Kit, velho. Olha isso. Da lavagem do carro. É, velho. A lavagem não vai cobrar. É, a lavagem não tava incluso, velho. E aí, curtiu? Agora você tem o cara race, velho. Ficou muito louco, velho. Louco, né? Nossa, muito louco, mano. Vai lá dar um dois beijinhos no banner da Pneu Frio lá, velho. Da hora. Show. Ó, valeu, seguinte, a gente ainda acha que depois vai precisar ainda dar um tombinho. É, mas, velho, assim, a ideia era, velho, pro carro. Tal, a ideia é que tivesse... Pra ver assentar, a gente não andou, velho, só manobrou e é nóis. Não, mas tá... A ideia é que o Aibá baixasse um pouquinho mais, mas não baixou tanto, cara. É. Tem que andar, anda e vê o que que é, beleza? Tá ótimo, assim. Mas ficou bonito. Pô, lindo, agora eu vou conseguir fazer curva agora com o carro. Isso. É, tá vendo? Irado. Da hora. Irado. Bom, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Essa foi a trollagem com o Gui aqui. Você não precisava ter feito tudo que você fez hoje, mas a gente precisava tirar você daqui de uma vez. Era tudo combinado, então. Tudo combinado. É, lá na arma que a galera tava me dando um chá de cadeira. Não falaram comigo. Nossa. Eu falei, segura ele mais um pouco aí, cara. Meia hora lá esperando, eu falei, caramba, cadê as rodas, meu? Aí ele falou, não achei. Eu falei, como não achou? Como não achou? Mas beleza, bom galera, se vocês quiserem ver um vídeo de uma outra, trollagem aqui, clica no bobão aqui, beleza? Tamo junto, até a próxima, valeu! Desce o dedo no like pra fortalecer! Por favor, valeu!